verdade, cada, tipo, nessa técnica de estudo, cada dedo tem uma altura definida, um ângulo. Então, Mas é tipo, se eu muito vou pra lá, claro. eu faço isso. Então, por exemplo, na casa forte, por exemplo, essa mão tá fazendo isso aqui, ó. É assim que eu estudo, exagerando. Alto, baixo. E essa aqui tá fazendo isso aqui. Aí você fica um movimento com isso. É uma sequência de dança, entendeu? Opa, de novo então, hein? Para nós. Ah, de novo o improviso, que é sempre uma surpresa, né? Improviso é uma surpresa. Então vamos lá. Miss Julia Tina. My hometown where I started to study music and where all this work began. Where I started to play piano, where I started to write these arrangements and to compose, where I graduated in music, where I did my master in music. So it's a very important place for me.